volta. Pronto! Um, dois, três! Já! Vai, vai, vai! Vai. E o azul continua na frente quando eles passam debaixo da ponte! Ai, não! O carro vermelho ganhou! Hã? O vermelho ganhou! Valeu, Matt! Eu ganhei! Matt, olha a bagunça que você fez! Ué, mas eu não fiz nada! Foi o carro! O carro é seu! E olha, parou de chover! A gente pode brincar lá fora! Não pode, tia? Claro! Vai todo mundo lá pra fora! Mas antes a gente tem que arrumar a sala. Quem vai ser o ajudante? Eu! Que bacana, obrigada, Matt. O quê? Mas tia Carol! Mas! Quero brincar! Opa! Vamos, Bongo! Vamos logo! Abre a caixa de brinquedos! Pega, Bongo! Olha lá pra cima! Uau! Vocês já viram essas cores? Ué! O que, que eles estão olhando? Vai, Bongo! Vai que é sua! Epa! Matt, tá tudo bem aí? Golias! Pessoal, ouve essa, ouve essa! Vocês não vão acreditar! O Matt chutou a bola e quebrou a casinha de boneca! Plástico! Ai, não! Você quebrou a casinha de boneca? Foi sem querer! E a tia Carol ficou zangada? Ela me deu isso! Um bilhete? Para os meus pais. E o que que tá escrito? Aposta que diz que o Matt está muito encrencado. Como é que você sabe? Quando a professora manda um bilhete para os seus pais, é sempre coisa ruim. Eles só mandam bilhetes quando estão zangados. Você já ganhou um? É claro que não. Eu nunca me encrenco com a professora. Bom, teve aquela vez que você não parou de falar na hora da soneca. E também teve aquela vez que você... Isso, silêncio! Eu tenho que pensar no que fazer com o bilhete do Matt. Ele tem que dar pra mãe e pro pai dele, não tem? É claro que tem. Ele não pode esconder o bilhete dos pais. Mas e se for uma coisa muito, muito ruim? E se eu não puder mais voltar pra escola? Nunca mais? Isso ia ser terrível! A gente ia sentir muita saudade. Vamos esconder o bilhete! Bongo! Isso é errado. Ah, mas eu conheço um esconderijo maravilhoso! Esse é o esconderijo? Hã? Prontinho! Ha! Eu ainda tô vendo. Eu também tô vendo. Bom, pelo menos eu tentei. Já sei. Pronto. Gostei, tá perfeito. Não tá, não. Por quê? É, porque qualquer um pode pegar. Viu? Peraí, deixa eu tentar. Matt, você tem que entregar pros seus pais. Não, a gente tem que achar o melhor esconderijo que existe. Gente, tem que ter um lugar bem, bem longe. Ali! Vambora lá ver! Olha! Eba! Vamos subir! Na escada subinte! O nome certo é escada rodante. Pulo Bomba Bongo! Espera, gente! Nessa não! Ei, peraí! Vem, Golias! Toma!
Olha só, nosso parque. Bem lá embaixo. É, olha lá, nossa pracinha. A gente tá tão alto. Matt, você vai mesmo esconder esse bilhete? Claro que vou. E eu até já sei onde. No fim do arco-íris. O fim do arco-íris? Eba, eba, esse é o melhor lugar do mundo. Pega! Tá voando muito rápido. Peguei! Ufa! Eu acho que tô vendo uma coisa. Tá vendo o que tá escrito? Tô. Eu tô vendo um B. Você tem certeza? Eu adoro essa letra. É um B mesmo. Com certeza de besteira. Eu acho que pode ser de outra coisa, como bolha de sabão. Oba! Banana! Ou bacana. Ou bagunceiro. Bom, olha! É o fim do arco-íris. Agora vou achar um bom lugar pra te esconder. Uau! Pedras roxas! Árvores vermelhas! E uma montanha azul enorme! É igualzinha você, Golias, quando você tá dormindo. Você acha mesmo? Vem, vamos chegar mais perto! Viu? Tem um montão de lugares pra esconder o bilhete! Legal! Mamãe e papai nunca vão encontrar ele aqui! Não vão mesmo! Tem certeza que você quer esconder ele? Claro que ele tem certeza! Será que a Lili tá certa? Mas a gente já tá aqui! Olha só quanto esconderijo legal! Ali, ó! Eu tô vendo, Bongo! Deixa eu tentar! Pronto! Tchauzinho e até nunca! Ah, eu ainda tô vendo! No amarelo não dá certo! Mas eu ainda tô vendo! A gente tem que esconder num lugar branco. Branco, branco, branquinho, branquelo. Não tem nada branco. Ah! Já sei onde eu vou esconder. Na minha barriga! E lá vai! Bongo, não! Eu vou entregar pros meus pais. Vai mesmo? Ufa! Não parecia tão gostoso. Isso é que é coragem. Eu te disse que era pra fazer isso. Diz que foi um acidente, ué. É, você não queria quebrar a casinha de boneca. Eu acho melhor a gente voltar. Olha só! O que que tá acontecendo? O arco-íris tá indo embora. Não tô gostando disso. O que que a gente faz? Se mata! Eu tô sentado em alguém? Cadê o Matt e o Bongo? Opa! Olha eles lá! A mãe do Matt está lendo o bilhete. Ah, a mãe do Matt está abraçando ele. Isso é bom! Não é? Quando sua mãe te abraça, sempre é bom. Ai, ouvi essa! Ouvi essa! O Matt mostrou o bilhete para a mãe dele! E o B não era de besteira! Era de bom! Bom? Bom?
Bom garoto! A tia Carol disse que fui um bom garoto porque arrumei a sala. Ela não ficou zangada por causa da casinha de boneca? Não, porque foi um acidente. Ela disse que o que importa é que eu ajudei ela. Viu? É como eu disse. Um bilhete da professora sempre é uma coisa boa.